Isso aqui é o mó fácil. Quer dizer. Ah, rapaz, onde é que tá esse aplicativo? Será que é esse aqui, mano? Teste. Teste, eu vou pôr. Onde que eu ponho teste? Vou pôr aqui, ó. Aí. Serviço. Nossa, pra que serviço, cara? Vou colocar a seta aqui, ó. Moeda. Pode lá. Eu tô achando que os controles não consegui configurar direito não, viu? Uma doideira ali, mano. Vixe Maria, que é isso? Permitir. Então, essas máquinas, elas usam a rede. Porque você tem como entrar no setup, na BIOS da placa. Não é a BIOS do seu computador, é a BIOS da placa do jogo. E você configurar o link das máquinas para você conseguir colocar, se não me engano, você consegue colocar até 8 players só com um hardware diferente, né? Você tem que colocar várias placas. Agora que eu demorei para dar essa permissão do Windows aqui, não sei se vai continuar. É, tá lendo ainda. Bater de novo isso aqui. Ó, não. Caramba, depois
mas a permissão aqui eu acho que vai dar erro, cara. Vou forçar a parada. Talvez você feche as coisas e depois se arrepende. Caramba, o jogo está aberto, cara. Eu interrompi o negócio. Eu não tô que nem antigamente, cara. Conseguia fazer os banhos funcionar na madrugada, cara. Na madrugada o cara é mais ninja. O cara faz os negócios de dia com o solzão batendo. Acho que o cara é meio descendente de vampiro, cara. Não consegue. Ó, vou iniciar de novo aqui, ó. Não sei o que, não sei o que. Sei lá, mano. Que é isso aí, cara? Deixa aí, mano. E aí? Deixar aí. Pelo menos aquela hora deu a permissão, né, mano? Aí não. Ele vem com o número de IP ali, ó. Será que tem que configurar mais coisas nesse treco aí, mano? Olha lá, você tá percebendo aqui, ó, número de IP, tá vendo que ela gerou, ela usa a rede, meu. Quase todas essas plaquinhas aqui usam a rede, meu. Caramba, será que eu não vou conseguir fazer funcionar o bug, mano? Possível. Tudo certo e nada funciona. Esse último código aqui deu não. Não para o quê? Mas tá aberta a tela, mano. Será que falta, hein, mano? Será que eu peguei o nome errado do jogo? Acho que não, né, mano? Mario DX só tem um. Será que eu tô errando, cara? Aí, lendo, não tá lendo nada. Quero gravar um vídeo assim das primeiras impressões, né? O que acontece, se dá tudo certo, se dá tudo errado, deu tudo errado, né, cara? Configurei do jeito que é pra ser e não consigo fazer rodar. E aí? Vou fechar isso aqui, cara. Fechar essa janela. O Mario Kart parece que está aberto aqui. Tá executando ainda esse trem. Executando e não executando. Forçar a parada.
Baixou o Mad Max? Baixou. Aqui, ó. Pronto pra jogar. Deixa pra primeiras impressões dois, né? Junto. Esse jogo é maravilhoso, mas a gente já começa gravando. Já começa gravando. Aí deixa quietinho aí que aí depois. Mais tarde, né? Vai gravar. É, aqui, ó. Rapaz, o que acontece, Sabe mano? o BKS Edu? Não, acho que sabe, né? Então, ele faz os shorts também. Ele faz shorts. Tem shorts que ele faz de recomendando o jogo, sabe? Por exemplo, cinco jogos que eu recomendo, né? Que ele recomenda lá. Aí teve um vídeo que ele recomendou esse, que tem gameplay. Lembra uma vez nós vendo uma gameplay dele jogando esse jogo? Lembra? Então, e ele recomenda porque o jogo é da hora, né? Um mundo pós-apocalíptico que envolve exploração e combate, mas também envolve os carros ali, né? Os carros baldão ali, né? Os Fusca lá espinhoso lá. Aí vai tomar banho primeiro. Vai fazer um vidinho de nada aqui, cara. Já vi um mau monstro da porra, viu? Aí. Onde é que mostra os minutos desse negócio, cara? Ó. Falhou. Não. Falhou no último seu quebrei deste ano. Iniciação completa. Cara, ele entra aqui num. Ó. No setup da máquina. Como se tivesse com o Deep Switch acionado, cara. É configuração, não. Vou ter que comprar esses negócios configurados, velho. O cara desaprendeu, mano. Eu executava esses negócios com tanta facilidade, velho. E hoje não consigo fazer mais zica nenhuma. Dia que eu tô brigando com esse parrote aqui. Aqui tem que você entra aqui, mexe, mas isso aí é rápido, meu. Esses jogos aqui, mano, é coisa rápida. Eu gosto por causa disso. O negócio é rápido, o negócio bateu, rodou, não tem frescuration. Deixa eu ver o que é que eu fiz aqui de errado. Controles. Controle é isso mesmo, cara. Voltar. Ó, eu já tô achando estranho que tá dando verificação do jogo aqui, ó. Teste menu aqui, ó. Não tá dando. Game Setting. Coloquei aqui, ó. Liguei. Network. Será que é essas portas aqui? Será que ele gerou isso aqui, meu? Putz, mano. Se ele gerou isso aqui, vai ficar diferente da minha porta aqui, meu. Tem que copiar meus endereços aqui, ó, dos meus IP aqui. Pô, aqui, ó, tá gerando aqui, ó, 93, não é meu. Não, 92. Não, tá certo aqui. Esse aqui ele gerou um. Cara, tudo certo aqui, cara. Eu tenho que marcar essas outras zicas aqui. Marcar tudo isso aqui, vai. Sei lá o que que é. Funciona do outro jeito, funciona desse. Vamos mandar aí. Ó.
Eu vou tentar dessa vez agora, se der o mesmo erro ali. Essas plaquinhas, mano, você tem que configurar a rede, cara. Eu ligava isso aí, ó. Detona. Ficava da hora, mano. Cada play em cada máquina, assim, ó. Ficava legal pra caramba. Opa! Parece que agora vai, hein, mano. Opa, já entrou até Steam do Ale aí. Eita, por quê? Estão deixando a gente sonhar. Por quê, cara? Ó, por que que loga na Steam? Isso é um jogo de arcade, mano. Será que essas máquinas têm cartão que você vai lá? Porque eu tô achando que tem mesmo, cara. Você põe o cartão da Steam na maquininha lá e loga seu salve. Não sei, cara. Eu só sei que estão deixando a gente sonhar. É, ó, tá carregando o bug aí, mano. Cara, eu fiquei muito travado pra fazer essas coisas, mano. Antigamente eu fazia isso com uma facilidade, moço. Podia ser qualquer máquina, porra. Agora eu fico apanhando, quero pegar cada máquina velha, mano. Tão usando as máquinas aí que eu focar Pentium 3, Pentium 4. Aqueles 1.6, não sei o que, eu rodando esse jogo, que nem eu tenho um vídeo de 10 anos atrás aí, eu rodando isso daí numa maquininha lá, que meu Deus do céu, cara. Aí você pega um computador que praticamente é o computador da NASA, agora só falta nós ter a internet da NASA, né? Porque o computador da NASA nós tem, só não tem a internet da NASA. Outro dia aquele rapaz, ó, esse aqui é o setup da máquina, ó. Ela entra, ela se conecta na rede local, ó. Não deu certo aqui, eu acho que tinha que configurar, tem que configurar a rede local. Mano, é da hora, dá pra colocar 8 computador, cada um numa máquina, cara, tirando um racha, isso é muito lindo, cara, pra arcade. É bem diferente desse negócio de dividir tela, ó, isso aqui você tem que pôr as permissão aqui, mano. E o mouse que não vem agora? Se não pôr as permissão aqui, vai dar merda. Permitir, ó, fica querendo acessar a rede. A rede local. Quer acessar a rede local. Switch, né? Sabe? Todas essas máquinas novas são assim. As Street Fighter, que o pessoal tava falando, só dá pra jogar de um. Dá pra jogar de dois, moço. Só que eu fazia isso nas minhas lojas, meu. Eu colocava uma máquina na entrada e colocava outra no fundo do fliperama. Espanhol. Porque se você colocasse na mesma máquina, o cara chegava e punha a perna lá, não vai entrar contra não, não deixava entrar contra. E aí eu fazia isso. E eu fazia com máquinas que nem tinha esse recurso, mano. Ia lá e puxava o chicote. E o legal é que o negócio tá em espanhol, cara. É, então você viu a mensagem ali no começo? De aviso, será que tá ligado no fone de ouvido? Tá, cara, tem que... Mas não é gravando áudio, desktop? Tá gravando desktop. E aí? Rapaz, só que ela fala em japonês. Essa não manda pra caixinha. É, agora você tem que tomar cuidado pra não jogar tela cheia aí, porque senão vai cagar tudo aqui. Você agora, configuração do controle, não sei não se eu vou conseguir. Tá daorinho o som aqui, hein? Cara. Tá. Ah, é porque quando já entra, tem que, sei lá, que bom, agora eu vou testar o controle aqui, ó. Crédito eu coloquei aqui, ó. Tá dando crédito, tô escutando o barulho. Só não tô vendo os créditos. Apertar o start. Ih, aperte o quê ali? Ah, então deixa eu... Pera aí, não aperta nada. Não aperta nada. Eu apertei já. Não aperta nada não quando eu tiver. O que você quer fazer? Você quer jogar o som aqui pra dentro? Não, já tá ainda. Até porque não, tinha que fechar e abrir de novo, mas... E como já tava na... É, agora... Ó, vou apertar aqui, eu não sei que... Olha! Olha que bacana, cara!
Puta, mas agora eu tinha que configurar esse controle, o botão. Vamos ver se vai rolar aqui. Pelo menos aqui tá funcionando legal. Hã? Aqui? Nossa, o jogo é muito lindo, cara. Facílimo. É aqui mesmo que eu vou. 50 cilindrada, né? Toad! Vai no Toad ou vai no Mario ali? Toad, vai. Toadinho é bonitinho, cara. Mas cara, você colocou, Rafael, você colocou na cena que tá capturando a tela, a câmera e o microfone? Não, ele tá catando... Ele tá catando o desktop, né? Não, você colocou na cena que tem... Como é que mostra aqui? Aí é as tripas do jogo, cara. Ah, ó, como é que tá? Tá, não, é isso daí, não. É essa câmera, escala aí. Captura, jogo, captura disso, microfone. Bom, o Alejandro, como ele é um... Você tem que pôr na... Como o Alejandro é um jogador de Mario Kart, eu vou pôr ele pra jogar. Porque eu sei que eu vou gostar desse, mas ele joga muitos outros. E aí ele tem que ver se é melhor ou não. Deixa eu ver. Eu acho essa versão rapaz, tá muito tudo... melhor. Vai ter que ver se eu configurei o controle direito. Tá funcionando? Eu achei incrível, cara. Não, é porque você colocou o fone de um jeito que, pelo amor de Deus. E aí, tá virando normal? Tá. Quer o drift do controle mesmo, que não tem jeito? Agora você me fala. A primeira impressão sua, esse jogo não parece melhor que as versões mais novas que lançaram? Ah, não sei, eu vou jogar um... Não, é bonito, é da hora. Cara, eu acho ele... Imagina isso daí jogando, você linkando as máquinas pra cada um entrar numa máquina. Pra dar drift aqui... Nossa, tem que virar um alien aqui pra... É, porque eu... Pô, velho. O drift tinha que estar aqui no gatilho. Aí eu coloquei pra atacar. É, não ficou muito bom. Pô, mas a configuração tinha que ser tudo nos gatilhos, né? É, porque, ó, o drift tá no B e o de atirar tá no Y, aí. Cara, você tá percebendo que aquele cara que nós vimos ele jogando, ele tava jogando acelerado o jogo? Aham. Uhum. Porque olha como é que tá suave aí embaixo. Cara, o jogo funcionou lindo, porque... Caraca, você vê, né? O controle de arcade é tão preciso que, mano, você mexe um pouquinho, o Mario Kart já vira, já, ó. Não, você tem que ver isso aí no volante, cara. O negócio é muito preciso, cara. Aí se o controle tiver muito drift, oh meu Deus, é triste. Ah, o jogo é lindo, fala a verdade. É. Eita! Coisa mais linda. Meu, imagina, depois nós vamos tentar linkar nas duas máquinas. Colocar dois players. Aí você vai ver que da hora agora. Eu não sei se é essa máquina que vai suportar esse jogo. Não, se conseguir reviver aquela HP minha, aí vai. Aí vai, aí sim vai ter. Cara, os controles aqui tá triste. Tem que mudar os botões. É fácil mudar os botões do jogo. É, porque, rapaz, pra dar drift tem que. Agora já não sei se dá pra mudar quando o jogo tá executando. Acho que não, esse jogo já abre tanta coisa. Rapaz. Cara, o jogo ficou lindo demais, cara. Feliz. Pelo menos... Quantos dias faz que eu tô brigando com isso aí, cara? Já faz, acho que uma semana. Uma semana? A tentar fazer rodar o jogo, se cara. Não for mais. Olha isso, eu mexo só um pouquinho, ó. Só rela que ele... É...
contigo, Will. Eu tô achando. É assim, ó. Cada coisa que você vai gravar aí no cartãozinho, ele vai pedir ficha, viu? O crédito tá aqui, ó. Excelente. Se ele pedir ficha, você põe ficha. Minha moça, como é que é na lá? Ó, mostrando pra arrumar o banco. Puta merda, que da hora, velho. Rapaz, eu queria muito mudar esse controle. Será que dá pra mudar aí com o jogo abrindo? Acho que não, né? Não dá, não. Você se fechar e ver. Minimiza aí pra ver se dá certo. É, mas esse jogo não tem pausa, ele vai continuar aí funcionando. Ah, então vai. Tinha que ter configurado no começo. É, não vai dar pra dar drift, cara, porque... É, faz só uma voltinha aí, eu já vou finalizar o vídeo. E tá rodando o nosso kit que nós montamos aí, que tem a playlist, né, completa, mostrando como é que é essa máquina aqui, rodando com 8 GB de memória. Você vê, o jogo do arcade, além de ser mais leve, cara, muitas vezes eu acho mais bonito, cara, e mais dinâmico. É, esse dia mesmo eu tô jogando Street Fighter aí, cara, dá uma raiva no negócio, tanta load, tanta coisa. E aí você pega a versão do arcade, é melhor. Cara, o cara faz isso? Antigamente você pegava uma versão do PlayStation de Tekken, era tão da hora, tinha os final da horinha na máquina, era um tio os final do mundo. Só que o jogo tinha Bowser mesmo, nojo. Vem, vem, passa aí, vai, passa. Você pegou essa mira? Vai dar porrada mesmo, né? Ué! Esse aqui já dá porrada, cara, que nem Hot Hatch. Ah, toma aí. É, pra dar drift aqui é diferente, cara. Mano, eu só tô triscando no analógico que ele tá virando. Olha aí, rapaz. Isso é pra mostrar o quão precisa os controles de arcade. Não, da hora o jogo, cara. Bom, o problema é que é o controle, né? De Xbox. Né? Tá com drift, tá. Aqui, nesse vídeo que ficou muito grande, né? E aí você configura. Esse daqui eu acho que eu configuraria. Nesse daqui eu configuraria esse de genérico aqui que tá com a. Abre aqui. Bom, final. Interrompo.